JP Quintela. Time forte, de bem com a galera. Já estamos por aqui, a galera do canal do Vovô, trazendo pra você as informações do alvinegro mais querido do Brasil. Estaremos analisando o jogo Ceará e Oeste, 1-1, um jogo dificílimo para o Ceará e deveria trazer esses 3 pontos aí para poder respirar um pouco mais e acreditar nesta ascensão, né, Reis? Acreditar no acesso à Série A, mas dessa forma, com o empate, o Ceará fica em 9º lugar com 44 pontos, 4 pontos para o G4. Aqui os comentaristas, César Figueiredo, Farley Júnior, Edmilson Maciel, e você fazendo conosco esse programa acontecer pelo 3295-9191 e fala com a Lucimar Nascimento, 3295-9191. Também manda sua mensagem para o Vovozap 9900-1914. Você deixa a sua letra, a sua mensagem e nós registramos a sua participação. Quero falar pra você que após o canal do Vovô, você fica ligadinho aqui na 3 FM com a Festa na 3 com nosso parceiro Albino Moreira. Não perca, meu amigo. Escritório de Advocacia Ronaldo Pipe, único escritório credenciado pelo Instituto de Defesa do Consumidor. Você se associa para ter seus direitos de consumidor protegidos em relação a cheque especial, cartão de crédito, financiamento de veículos e habitacional. Ligue 155-7855 e se associe. Hotel Parque das Fontes, o maior e mais belo hotel da costa leste do Ceará. Na Praia das Fontes, em Beberibe, show de bola. Faça sua reserva com o amigo Wellington Farias pelo telefone 3327-3432. Hotel Praia das Fontes, o mais aconchegante do litoral leste. Autoescola Caçula, conquistando sua liberdade. Habilitamos todas as categorias, carros novos e completos para você. Parcelamos em 10 vezes. Veículos adaptados para pessoas com necessidades especiais. Fortaleza, Santa Quitéria e Hidrolândia. Telefone 3245-1000. 3245-1000 e o nosso site autoescolacaçula.com.br. E agora já o boa noite dos nossos parceiros que estejam compondo a mesa nesta noite. Boa noite, o camarada que é habilidoso nas palavras e sempre equilibrado nos comentários. Boa noite, César Figueiredo. César Figueiredo. Boa noite, JP Quintela. Boa noite a todos presentes. Boa noite sempre especial ao torcedor alvinegro. Infelizmente, a expectativa que nós tínhamos com relação à partida contra o Oeste, essa expectativa foi vencida pela realidade. O Ceará não atuou bem. O Ceará não buscou incessantemente a vitória. Poderia ter feito sim, mas infelizmente a gente percebe que o Ceará não tem aquela consistência coletiva para os 90 minutos. O Ceará tem erros, muitos erros de passe, tem erro de postura. Eu debito isso exclusivamente à falta de treinamento. O Ceará não tem treinamentos específicos, isso é muito claro. O Ceará não tem dado essa confiança a todos nós com relação a que vai buscar o resultado e sustentar aquele resultado. Infelizmente, a gente espera que por uma situação ou outra, que esses 3 pontos que o Ceará deixou de conquistar contra o Oeste, que quis com o próximo jogo contra o Náutico, para realmente ele voltar a vislumbrar, entrar nesse páreo, entrar no páreo tão difícil, tantos clubes que estão ali almejando esse G4, JP. Beleza, lembrando que na 31ª rodada será encara o Náutico, que está em 3º lugar com 48 pontos e um excelente trabalho do Givanildo Oliveira. Depois que chegou lá, tem feito um trabalho sensacional, o Náutico recuperou, tem uma nova motivação, já está em 3º lugar. Também está conosco o nosso comandante. Boa noite, como é o nome dele, Garibaldi? Edmilson Maciel. Givanildo. Bom, vamos. Deu certo agora, Garibaldi? Agora foi. Tem que ser o Garibaldi pra dar certo, Pedro. Bom,
O Náutico, desde que o Givanildo chegou, 7 partidas, empatou as 2 primeiras e venceu as outras 5. O Ceará pode perfeitamente chegar lá e vencer, tá certo? Ficou uma situação complicada pelo seguinte: hoje a projeção são 62 pontos, tá certo, Ceará? Como é que eu faço essa projeção? Você pega o quarto colocado, que é o último deles, vê qual foi o percentual de aproveitamento. 55,3. Aí você coloca a quantidade de pontos total, ou seja, 38 vezes 3, dá 114, né? Você calcula aquele percentual, dá exatamente 62 pontos, essa é a projeção que se tem hoje. Ou será que se ele ganhar 6 das últimas 8 partidas que tem? Tem 4 em casa que é possível, não são tão difíceis. Por exemplo, Bragantino, Tupi, Criciúma, Bragantino, Tupi, Paraná e tem um outro pequeno aí que tá em situação complicada, tá certo? Mas fora ele tem Náutico, Criciúma, Bahia e Vasco da Gama, ele tem que ganhar 2 dessas. Quer dizer, é possível, é. Agora, milagre, é possível esperar, tá certo? Ele tá só olhando aqui o que que acontece, tá certo? Quais são os times. Mas é isso, é uma situação difícil, não é impossível, tá certo? Mas eu particularmente não creio. E eu digo por quê? O torcedor pode até ficar chateado com Vila Nova ou outro, né? Por que que eu não creio? Porque o Ceará não tem jogado bem. Não tem dado demonstração de que vai chegar lá e vai arrebentar. Tá certo? Hoje não me inspira confiança o time do Ceará. Pelo grupo que me parece tem muita gente dispersa dentro daquele grupo. Tem jogador que claramente não quer jogar. E o treinador está insistindo com ele. Tem jogador que claramente não tem condição de jogar. E o Sérgio Soares continua insistindo com ele. Tá certo? O que é que justifica você botar um Serginho num jogo daquele? 20, 30 partidas ele já entrou, fez o quê? Tá certo? Ele tem as preferências dele. Eu vou repetir aqui pro torcedor do Ceará: eu não trocaria de treinador agora, não aspira mais nada. Vai ter uma pesquisa, dispensar, trazer um outro treinador, e aí, tá certo? Mas eu deixaria, já que tá lá no... Beleza, daqui a pouco o Edmilson Maciel, o César Figueiredo e também o Farley Júnior está aqui com a gente. Daqui a pouco estaremos aqui conversando, mas antes queríamos atender aqui a nossa amiga Inês Cabral, trazendo informação para o amigo torcedor. Boa noite, Inês. Olá, tudo bem? Boa noite, nosso querido Edmilson, a toda a equipe, boa noite à Nação Alvinegra. Nós exatamente estamos a convidar os pais, né, a fim de levarem seus netinhos alvinegros, quarta-feira próxima. O Veridiano Pinheiro, o Lavor Neto, nosso presidente, está convidando a família alvinegra para levar os netinhos alvinegros para quarta-feira, a partir de 8 horas da manhã até 11 horas, teremos lá uma recepção para os netinhos alvinegros na quadra do ginásio, olhe bem, na quadra do ginásio coberto do Ceará Esporte Clube, o mais glorioso e o mais querido. Lembrando ainda que a torcedora que quiser nos ajudar, é só nos procurar a partir de 7:30 da manhã, tá legal, querido? Beleza, Inês, muito obrigado. Então, o recado dado aí, quarta-feira, a partir das 8 horas, já no ginásio, né? Já na quadra do ginásio do Ceará Esporte Clube. Projeto Ceará 2000, Centro Cultural, Ala Feminina, Veridiano Pinheiro no de promoção de evento e o Lavor Neto no marketing. Ok, beleza. O maior que é meu anfitrião, que é o nosso Robson Castro Silva. Ok, minha querida, muito obrigado. Muito obrigado, boa noite. 7:30, torcedora que quiser nos ajudar, nós estaremos lá a partir de 7:30 da manhã. Ótimo, ótimo então. Chegar lá e dizer que vai ajudar. Tranquilo, então você é amiga do Alvinegra que deseja ajudar toda essa rapaziada, chega às 7:30 que a Inês Cabral e todo mundo estará lá para lhe recepcionar. Então, recado dado, festa das crianças alvinegras, os netinhos alvinegros. A Limp Max Serviços é uma empresa especializada no fornecimento de mão de obra em geral, como serviços gerais, porteiros, jardineiros, recepcionistas e muito mais, oferecendo serviços de qualidade através dos profissionais qualificados. Limp Max Serviços, Rua Jaime Benévolo, 911, telefone 3023-7938. Limp Max, excelência em serviços
para a sua empresa. JC Construções, em Capuã. Atenção para as promoções. Cimento somente R$16 no atacado, porta trabalhada montada só R$ 299,00, porta paraná montada R$ 149,00, coluna de ferro 3 avos apenas R$10,90, telha colonial R$ 349,00. Nós fabricamos todos os tipos de vigas e colunas de ferro. Temos ainda os melhores preços em madeiras para cobertas. Ligue 999191659, fale com o João, que tem sempre um precinho especial para você. No Lava Jato Espuma de Ouro, carros pequenos, lavagem, aspiração e polimento, de R$35 por R$25, se você disser que ouviu o anúncio aqui no canal do Vovô. Tibúrcio Cavalcante, 3204, por trás do São Luís. Conosco também o nosso parceiro Farley Júnior, que organizou aí junto com o canal do Vovô e toda a rapaziada do grupo no WhatsApp, uma super ação social. Como é que foi, Farley Júnior, essa ação social no sábado? Boa noite, JP Quintela. Boa noite a todos presentes. Boa noite à Nação Vinegra. JP Quintela, foi muito, não tem nem o que descrever, JP. Eu, na sexta pro sábado, fui dormir mais de 3 horas da manhã, 6 e meia, acordei, arrumando as coisas para ir lá pro José Walter. Começamos entre 8h30 para 9 horas. JP, tu acredita que parecia que brotava, César, criança do asfalto. Criança, muitos pais. Tinha até criança com camisa de outros times também, mas lá confraternizando. Foi muita brincadeira, muita comida, graças a Deus. O mascote estava lá, as vovozetes também. Sérgio Alves se fez presente também, nosso amigo Hugo do Vale. O pessoal dos Alvinegros do Samba também estavam lá ajudando. E também parceiros nessa nossa social, mas foi muito bom mesmo, JP. Eu fiquei muito, muito feliz, já agradeci muito a Deus. E essa é a primeira de várias, viu? Já estamos já se preparando aí para o final do ano. Final do ano aí vai ser, a gente vai procurar uma instituição para idosos. A gente vai fazer uma ação social agora voltada para os idosos. Legal, um trabalho muito bonito, muito gratificante. Você, com certeza, como diz a Bíblia, né? Você servir, você se sente bem. Verdade. Ele tem mais prazer em servir do que receber. Isso é verdade. Realmente maravilhoso e gratificante, essa ação social. Agradecer aí o pessoal dos Alvinegros do Samba, o Tom e a esposa dele, a Raquel, que também abraço, dormimos muito, muito tarde também. A minha esposa, Débora, fomos dormir 3h30 da manhã. JP, foram 302 cachorro-quentes. Meu Deus, que coisa massa. 6 bolos. Coisa bacana. E xilito, pipoca. Até hoje eu não aguento mais ver ainda xilito e pipoca na minha frente, não. Muito menos cachorro-quente, viu? Legal. Queria parabenizar toda a galera que se empenhou nessa organização. Você também, que junto com essa galera se esforçou pra caramba. Os Alvinegros do Samba, o Hugo do Vale, o Sérgio Alves, que esteve presente, e todo o pessoal lá dos grupos, né, que também tem dado uma força sensacional. Do Vovô Ouro, do Vovô Prata. E essa ideia começou-se há uns 2 meses atrás, ou 3, e a galera já chegando junto, foi, né, com doações e tal. Então isso é muito legal, e aqui de público nós agradecemos de coração essa participação e empenho de todos os alvinegros que têm o desejo no coração de ajudar o próximo. Sim, sim, eu quero agradecer a todos, e foi muito gratificante. Agradecer também ao Ceará Sporting Clube, que cedeu lá, através do nosso amigo Hugo do Vale, que conseguiu a presença lá do mascote do Vovô e das Vovozete. Foi muito bom mesmo, muito bom. Quem não participou, se programe, porque próximo ano vai ter de novo, se Deus quiser. E vem outras ações sociais aí do canal do Vovô, junto com os Alvinegros do Samba, e outras torcidas também que quiserem fazer parte e ajudar também. As portas estão abertas, e vamos fazer ou uma criança ou um idoso feliz. Estamos aí. Eu queria até me desculpar com você, porque perguntaram por você lá. Eu deveria ter ido lá, tá certo? Mas veio assim um pressentimento na minha cabeça que eu precisava comemorar alguma coisa nesse fim de semana, tá certo? Aí eu fui com o outro da minha família lá no Eusébio, aí tomei umas 15 doses de uísque lá, aí não deu pra ir. Já começou a comemorar no sábado. Nem sabia o que era, mas aquele pressentimento, tá certo? Aquele pressentimento, por isso que eu não fui lá. Tá certo. Ok, ok.
Carneiro e Companhia, na Gustavo Sampaio 525, self-service sem peso com mais de 40 opções por apenas R$ 13,00. Pizza, R$ 20,00 e acompanha refrigerante de 1 litro. Pratos para duas pessoas na promoção a partir de R$ 25,00. Whisky Black White, a dose R$ 4,99. Nós transmitimos todos os jogos do Brasileirão, todas as lutas do UFC. Carneiro e Companhia entrega em domicílio pelo telefone 3223-5671. Isso mesmo, 3223-5671. E eu tenho também para você um recado muito interessante da clínica Oral Classic. A doutora Tássia Menezes traz essa informação para você. Olá, eu sou a doutora Tássia Menezes da clínica Oral Classic e venho dar uma dica de saúde bucal para você. Uma ida ao dentista de 6 em 6 meses pode prevenir várias doenças. Uma delas é a endocardite bacteriana, onde as bactérias presentes na boca podem cair na corrente sanguínea e atingir o coração, causando enfermidades. Venha tratar destes e outros problemas bucais na Oral Classic e você também. É isso daí, Clínica Oral Classic, Avenida Boulevard 1, número 74, Conjunto São Cristóvão. O telefone 3269-3676. Falo ainda da FJ Consultoria, porque ela tem a solução certa para a sua empresa. Nós trabalhamos junto aos maiores bancos de fomento na busca de crédito e capital de giro para incrementar o seu negócio. Tudo isso com condições facilitadas, carência, longo prazo e juros que cabem direitinho no seu bolso. FJ Consultoria, Barão de Estudos de 23, 60, sala 1104. Telefone 3775858. Fale com o amigo Falei Júnior. Crédito e capital de giro para o seu negócio é com a FJ Consultoria. Beleza, César Figueiredo. Opa. César já deu um parabéns. Pois não, Edmilson, vai lá. Eu vi muitas críticas já ao presidente Robson de Castro esse ano. Tira a razão de quem critica, não. A pessoa tem uma opinião e tem o direito de emitir, né? Mas tem um fator que eu gostaria de que o torcedor tomasse conhecimento, né? Copa do Brasil, na Copa do Nordeste, se o Ceará perdesse a partida, Fortaleza estaria eliminado, certo? Aí, um conselheiro ligou para o Robson, perde esse jogo para eliminar o Fortaleza, Deus me livre, ele está vendo lá em cima, tá certo? Só isso, foi grosso, curto e grosso, disse isso, Deus me livre, Deus está vendo lá em cima, né? E hoje eu coloquei para alguns amigos uma matéria que o Globoesporte.com publicou. O chat poderia ver até como é o título da matéria aí, o Farley, que tem aí, que eu mandei para você, pro grupo. O grupo Canal do Vovô Ouro, eu mandei. É assim, torcida do Fortaleza festeja gol contra o próprio time para ver o Ceará fora. Tá certo? Aí a matéria é feita pro Globoesporte.com. Aí eu mandei para diversas pessoas isso aí, tá certo? E aí me lembrei, o Robson disse, eu não vou mandar abrir o jogo, porque Deus está vendo, ele é onipotente e onipresente. Ele foi seco lá e disse, né? Respondendo. E a gente sabe que as coisas aqui, quando se faz, a tendência é se pagar por aqui, né? Tá certo? E hoje ficou bem claro. A parte que quando o jogador do Guarani fez o gol do time dele, aí viva uma vibração total e passaram a gritar o nome lá do jogador, né? E como não se faz maldade sem que... O que é que quer dizer Deus é onipotente? Que ele pode tudo. O que é que quer dizer Deus é onipresente? Que ele vê tudo, está em todos os lugares, presente em todos os lugares, tá certo? E aí o Robson, temente a Deus, disse, não faço isso. E eles fizeram lá. Como fizeram agora na Copa do Nordeste, tá certo? Aliás, o projeto do Ceará da Copa do Nordeste 2017, né? Usaram algumas marionetes, tá certo? Usaram algumas aves de rapina, tá certo? Porque é cidadão honesto, para ele é o cidadão mais honesto do mundo, esse sujeito. Só que quando eles abriram lá o jogo pro Guarani para deixar o Ceará fora, que a torcida deles vibrou com aquilo, aí ele, a honestidade dele ficou escondida, ele não falou nada. Não, ele não fala nada, não. É bonito e tal. Essas aves de rapina também estão pagando, porque passaram a semana xingando o Ceará. Por exemplo, tomei conhecimento, e a fonte é digna, que foi oferecido dinheiro para o Guarani de Juazeiro. Se vocês participarem, nós financiamos. Só que acabou o calendário, né? Time que peca perante o Senhor
O calendário só tem 9 meses. Tá certo? E aí acabou o ano. Como é que vai ajudar o time lá a entrar para a Copa do Nordeste do próximo ano? Se não tem mais arrecadação, se não tem nada. O que receberam ontem vão ter que pagar os salários e as rescisões de contrato. Ou então vem mais coisa. E um detalhe, Edmilson. Só para clarear mais a mente do torcedor. Olha, se o Uniclínica abdicou da sua vaga, por que que os guaranis têm esse direito para não ter na sequência? Não é verdade? Para eles foi justo a federação convocar o Guarani de Sobral, que era isso. O próximo, né? Aí o Guarani não quis. Para eles foi justo o Ceará convocar o Guarani de Juazeiro. A federação. Mas é o Guarani de Juazeiro, não, que a federação convocar o Guarani de Juazeiro. Para eles não foi justo o Ceará, a federação convocar o sequente, que é o Ceará. Exatamente. Está na fila, o Ceará na fila. São aves de rapina, me permitam. Não são meus colegas, não. Você não pode falar em ética, não. Que isso aí não é meu colega, não. Não tem esse tipo de gente como meu colega, não. Tá certo? Então esses sujeitos hoje estão pagando. Olha, eu sei que ontem você tinha neguinho que tava chorando lá, tem caboclinho que tava chorando lá, tá certo? Não podia nem usar o microfone para fazer mal, como ele normalmente usa. Você tá pagando, amigo, porque, amigo, não, me perdoe, meu Deus do céu. Você tá pagando, sujeitinho, pela sua maldade, porque você é um sujeito desonesto. Você enxerga o pecado do seu vizinho. E esquece de fechar a sua porta, você é tão pecador contra ele. E Deus pode, sabe tudo, tá certo? Tá pagando por isso. Camisas do Canal do Vovô na loja da Ceará Moura Shop Metrô, uma forma de ajudar o Centro Cultural, somente R$ 35,00. Você demonstra o amor ao seu clube do coração, anda alinhado e ainda ajuda o Centro Cultural em todos os seus projetos. R$ 35,00 na loja da Ceará Moura, no Shopping Metrô. E estão dizendo que eu sou um mentiroso, estão dizendo que eu faço propaganda enganosa e que eu dei o boa noite da Lucimar, ela nem tá aqui. Tá, sim, senhor. Boa noite. Como é o nome dela, Garibaldi? Lucimar Nascimento. Boa noite, JP Quintela. Boa noite, tá de folga de Miss Maciel. Boa noite especial para essa torcida fiel. Essa torcida que carrega o vovô nos braços. E que realmente sábado nós vamos ter, né, um jogo difícil, mas vamos ter fé e vamos ter esperança que a gente possa conseguir essa vitória. Se Deus quiser, nós vamos conseguir. Eu acredito. E aqui vamos recadinho. O Sandro do Jardim Guanabara. Ele diz, olha, Edmilson Marcel, esse programa é nota mil. Ele é torcedor, assíduo. Tá mandando um abraço pro Zé Augusto, que também é alvinegro, é de Pindoretama. E é o Sandoval que tá mandando um abraço. O Tiago em Beberibe, tá ligado no canal do vovô. Também tá aguardando o resultado do Ceará. O Teles, da Guanabara. Ele diz, olha, Edmilson, eu só tenho que dizer essa frase: Deus é justo. E amanhã é o aniversário dele, Garibaldi. Bota aí aquela musiquinha do aniversário do Teres, que amanhã, dia rapaz. 11. Amanhã tem bolo pra nós. É. Tá, viu? Olha aí, Teres, tem bolo, viu? Parabéns pra você. E o Paulo do Itaperi, né? Eu tava conversando com o Paulo e a ligação caiu, ele tinha uns recadinhos pra passar, mas. Paulo, ligue que eu tô aqui. Ligue de novo que eu tô aqui ligado aí no caninho do vovô. E deixa eu lhe dizer, mandar aqui um abraço pra Inês Cabral, né? E também reforçando, né, o recado que dia quarta-feira, né? Às 7h30, a torcedora que quiser ir ajudar, pode chegar nesse horário que a Inês tá lá aguardando todos os torcedores. Show de bola. Manda só logo ao amigo da Celes. E o Fale Júnior quer dar só mais um toquezinho aí pra galera que esteve conosco lá na Ação Social. JP, os nossos apoiadores, né, e patrocinadores, o Canal do Vovô, a BM Verduras e Frutas e Verduras, certo? Que acabou de chegar aqui, que o meu assessor mandou aqui. MV Óptica, TNT Camisas Personalizadas, Mix Gráficas, MV Produtos Personalizados, Água Mineral São Jorge, BMA Frutas e Verduras, FJ Consultoria, Luxel, Comercial Castor e as pessoas físicas mesmo, os amigos que nos ajudaram, JP. Muito obrigado.
Beleza, Valer Júnior. Um abraço para toda essa galera que acreditou nesse trabalho, que é sensacional. É, César, só pra gente, antes de ir para o intervalo, eu queria ver com você, o Ceará perdeu o Richardson para a próxima partida. A gente tem visto no Richardson o ponto de equilíbrio do meio de campo do Ceará. Tá certo que nesse último jogo ele não jogou tanto e até levou esse cartão amarelo e tal, mas ele é o ponto de equilíbrio ainda. E o meio de campo do Ceará não tá rendendo, né? A gente percebe que o Baraka, quando entrava, não fazia nada. O João Marcos, depois que se contundiu, então o time perdeu um pouco daquela pegada, né? O Felipe sumiu, parou de jogar, enfim. O meio de campo do Ceará ainda está nessa de... Tá totalmente desorganizado ainda. E agora perdemos o Richardson para a próxima partida, importantíssima diante do Náutico. A sensação que nós temos, torcedor, é de que o Sérgio Soares, ele não encontrou a formação que faça com que, com as situações de contusão, situações de cartão e situações advindas de qualquer outra situação em termos de prescindir de algum atleta, a gente não sente aquela formação de que a mudança de alguns indivíduos da forma coletiva, aquela forma perca a sua força, que perca a sua unidade. Isso faz com que realmente o próprio Sérgio Soares, ele, a meu ver, ele se perde muitas vezes nessa formação. Porque a gente vê sempre o que é, ontem mesmo eu vi uma entrevista de vários outros ex-atletas e treinadores. Eu sempre assisto esses canais de Premier, ESPN, Sport TV. O pessoal comenta que quando você realmente sabe se defender, eu venho desde o começo da competição, eu venho falando aqui, quando você sabe se defender, você está muito mais propenso a vencer, porque você sabe se defender. Mas quando você não sabe se defender, realmente você é vulnerável para as propostas ofensivas do adversário. Então, quando você não tem essa consciência de que tem essa força defensiva, realmente você se torna vulnerável. E isso realmente faz com que a gente desconfie desse trabalho. Eu até, Edmilson, todos presentes aqui, eu até penso o seguinte: será que eu sou um avesso com relação a essa figura de gerente de futebol? Eu sou avesso porque até que ponto esses gerentes de futebol, ou esses profissionais, conhecem realmente futebol? Até que ponto eles conversam com os treinadores para saber de que maneira ele quer fazer o time funcionar? De que maneira ele quer ver o time jogar? Então você tem que contratar pontualmente, você tem que contratar aquele atleta para aquela função. Olha, eu estou precisando de uma pessoa que vai desempenhar essa função ou essas funções de acordo com o que o treinador necessita. Mas eu tenho realmente um pé atrás com relação ao conhecimento que esses gerentes de futebol. Eu até quero dizer para o torcedor e para o presidente Ivan de Castro, será que gerente de futebol, o único que serviu foi o que subiu com o time em 2009? Será? Porque de lá para cá, a gente deu assim, não viu trabalho com tanta força, com tanto equilíbrio. Ontem eu vi o Chamusca, né, que subiu com o Guarani, e ele fez rasgados elogios ao Pastana. Citou Pastana como uma das pilastras para essa evolução do Guarani, que estava acabado na terceira divisão. Né? Mas pois é, mas é um gerente para a terceira divisão. É, o Pastana não se ouve bem aqui e não tinha um histórico interessante também. Às vezes, não se ouve bem, tem muito a ver, a administração foi negligente. Mas também não foi só aqui. O histórico dele, a gente vendo o histórico dele, ele já vinha de conturbadas situações e oportunidades por onde passou. Então a gente também tem que levar isso em consideração. E o que o César falou é muito interessante, porque é algo para se debater. Até que ponto o gerente é que tem que contratar, ou a diretoria, ou o inverso, até que ponto é o técnico que tem que dizer o que ele quer, né? Então realmente é uma história interessante para se debater. Daqui a pouco nós voltamos, vamos para um rápido intervalo, não sai daí não, é rapidinho e voltamos com muito mais para você. Ceará, canal do vovô.
93 FM. Do vovô. Eu levo a sério, mas você me faz. Você me desabeceu nessa dor e me remete ao frio que vem lá do sul. Errar, insiste em 0-0, eu quero um a um. Eita, mano! JP Quintela. Rapaz, camisa 10 da galera. Essa música é do programa do Alvino Moreira, não é? Não? Era. Houve um probleminha aqui na mesa e teve que antecipar. Ah, então, é porque o Alvino estava selecionando aqui as músicas dele, apertou no botão errado, aí sai. Mas dá pra. Eu achei bonita essa música. Pois é. É o Djavan, o profeta, né? Você me faz, você me desabeceu nessa dor e me remete ao frio que vem lá do sul. Errar, insiste em 0-0, eu quero um a um. É festa na 3, daqui a pouquinho com o Albino Moreira. Agora, esse Djavan, eu sabia que ele era compulsor, não sabia que ele era portando fé. Não, pai. Que coisa, eita, mano! Cara. Essa música eu acho que é 96, eu acho. 96? 7, meu Deus. Tá, mas agora tá com 8, então tá faltando um bocado ainda, né? Passando aqui a classificação da Série B, que é o que nos interessa, Série B. Isso, teve jogo hoje, né? Atlético Goianiense está em primeiro, rapaz. Que surpresa, né? 50, surpresa se a gente olhar para o início do campeonato. Ninguém acreditava, eu pelo menos desconfiava até que ele permanecesse na Série B. 55 pontos, um excelente trabalho do Marcelo Cabo. O Vasco, com 54, está em segundo. O Náutico, que é mais uma surpresa, que nós já falamos aqui com o Givanildo, né? É uma surpresa porque ele estava cambaleando. O Givanildo chegou e trouxe de volta o Náutico para a competição. O Avaí também chegou já, viu? No G4, 48 pontos, está em quarto. Aí Londrina em quinto, Criciúma em sexto, Bahia com em sétimo, o Brasil em oitavo, o Ceará em nono, o CRB em décimo, o Luverdense em décimo primeiro, décimo segundo, Vila Nova, décimo terceiro, Goiás, décimo quarto, Paysandu, décimo quinto, o Paraná, o Oeste em décimo sexto, e aí na zona do rebaixamento, décimo sétimo, o Bragantino, décimo oitavo, o Tupi, décimo nono, o Joinville e vigésimo, Sampaio Correia. E aí o amigo torcedor que está... Amigo torcedor que está sentindo falta das informações e do noticiário, daqui a pouquinho nosso amigo Alisson Lima trazendo para você o dia a dia do Ceará. Eudes Marques, ele diz: ô ressaca de vinho gaúcho. Tá certo? E o Azeu Pontes Família, ele, Mariana, Angela, Lilita, Central Grande de Portugal, sempre ligados. Ouvindo o programa da gente. E se você quer ficar inteirado de tudo que acontece no mundo do esporte, edmilsonmaciel.blogspot.com.br, vai lá e leia o blog da Edmilson Maciel. Daqui a pouquinho, a partir das 10 horas, fecha na 3 com Albino Moreira e agora o nosso parceiro Alisson Lima. Boa noite, meu brother. Boa noite, JP. Abraço a você, abraço amigo ligado no canal do vovô, aqui pela sua 3 FM 91,3. E o Alvinegro de Porangabuçu se representou hoje à tarde em Carlos de Alencar Pinto. O técnico Sérgio Soares, claro, e aí é uma regra, né? Fez aquele tradicional trabalho regenerativo. E aí as atenções ficaram exatamente por conta do departamento médico, ou diriam também, de fisioterapia e fisiologia do Alvinegro de Porangabuçu. Isso porque algumas boas notícias o torcedor alvinegro poderá ter. Por exemplo, o lateral Maicon, no caso, o próprio Charles, o Felipe Menezes e o Guilherme Viteco, no caso, o Maicon lateral direito, o Charles zagueiro, o Felipe Menezes meia e o meia Viteco, todos já iniciaram o processo de transição e já devem estar, tudo indica que possam estar, pelo menos uma boa parte, à disposição do técnico Sérgio Soares para a partida do próximo sábado, jogo frente à equipe do Náutico, lá em Recife, e com cobertura total da sua
A3 FM. Agora, claro, como o clube também não vive só de boas notícias, a notícia não tão boa fica por conta dos volantes Baraka e João Marcos. Os atletas não estão no BM. O Baraka, inclusive, está vetado do próximo compromisso. Já adianta que o atleta não reunirá condições de ir para esse próximo compromisso, assim como também o João Marcos. E aí, claro, com a expulsão, com o terceiro cartão amarelo do Richardson, fica aquela dúvida, né? Quem vai para a contenção? Diego Felipe é um. Hoje o Ceará não teria o volante para colocar. E aí acredita-se que o técnico Sérgio Soares vai colocar ali o Everton Páscoa, que normalmente veio contratado como zagueiro, mas atua como homem de contenção também. Deve ser a única opção, aliás, do técnico Alvinegro, do técnico Sérgio Soares, para o compromisso do próximo sábado frente à equipe do Náutico. E aí, abriria uma vaga, no caso, para a zaga, né? Será que o Charles volta? Se o Charles voltar, pode dar a dupla de zaga com o Douglas Marques? São situações que ainda está muito cedo. Claro, amanhã deve haver o primeiro técnico tático. Tudo indica que o técnico Sérgio Soares, que mais uma vez terá uma semana inteira para trabalhar e pode aí fazer, ter algumas surpresas em relação a esse compromisso. Uma vez que, claro, o torcedor aguarda o retorno do Charles, retorno do Felipe Menezes, e aí, claro, se esses atletas puderem entrar em campo, puderem ajudar o Alvinegro, deve ser sim um Ceará diferente daquele Alvinegro que acabou empatando no último sábado, jogando lá frente à equipe do Oeste, jogando em São Paulo. O Alvinegro de Porangabuçu, segundo o técnico Sérgio Soares, volta para a briga. Volta para a luta. O Sérgio Soares entende que o Ceará ainda depende só dele. Claro, vai passar inevitavelmente por todas as vitórias dentro de casa. E aí, claro, arrancar alguns pontos fora de casa. E ao entender do técnico Sérgio Soares, muitas equipes que estão na frente do Ceará nesses 9 últimos confrontos eram confrontos diretos. Muita gente vai ficar pelo meio do caminho. E aí, claro, o Ceará pode acabar tomando isso como proveito, né? E aí conseguir encostar ali no G4. Claro, para que será imposto no G4, passa inevitavelmente, por uma vitória frente à equipe do Náutico. Um confronto direto, compromisso direto, onde o Alvinegro, sempre que tem atuado contra equipes do G4, e isso fora de casa, será tem dado um certo trabalho. Aconteceu com Londrina, aconteceu com o próprio Atlético Goianiense, hoje líder da competição, e é nisso que pensa o técnico Alvinegro, o técnico Sérgio Soares. Hoje, os atletas que não atuaram, não foram relacionados, ou até aqueles que entraram somente no decorrer da partida de sábado, fizeram uma espécie de match treino contra a equipe sub-20. Isso vem acontecendo semanalmente, trabalho frente à equipe do sub-20, e aí, claro, dando uma fortalecida no próprio sub-20 do Alvinegro. E falando na garotada, atenção, Maciel, atenção, amigo ligado no canal do Vovô. A juventude alvinegra dando muita felicidade. Ceará foi campeão sub-17 no último sábado. Aliás, foi bicampeão sub-17. O Alvinegro, que foi campeão no ano de 2015 em cima do Fortaleza, agora foi campeão em cima do Tiradentes. É o Alvinegro de Paragabuçu, sagrando-se bicampeão do sub-17, Maciel. Valeu, meu parceiro Alisson Lima. Queremos aqui parabenizar essa juventude, rapaz. Mais um campeonato importantíssimo da base do Ceará. Então, muito interessante esse trabalho que tem sido feito, né? Então, parabéns à juventude alvinegra, que tem feito mais um trabalho importantíssimo e super interessante. O Alisson Lima trouxe a informação de que o Sérgio Soares disse que o Ceará vai voltar para a luta. Agora, esse voltar para a luta tem que sair do discurso, né, César? Tem que entrar em campo também, porque só no discurso não adianta. Tem que fazer a equipe jogar, Primeiro, eu tenho visto o Ceará com falta de vontade de vencer. Eu não sei como é que pode. O time entra em campo já sem a gana de vencer, sem a gana de competir. Isso é muito complicado e eu não tenho visto isso no Ceará. Então, tem que sair do discurso e entrar em campo com essa vontade, com essa verdade de que é possível o Ceará chegar no G4. Antes desses dois últimos jogos, nós comentamos aqui que o Ceará, para readquirir a confiança, precisava das duas vitórias em sequência. Não conseguiu ganhar do Oeste. A gente estava comentando aqui em off, com o Farley, você mesmo, Admilson, que esse jogo contra o Náutico é de suma importância. Essa vitória é fundamental para quem pretende realmente subir. Primeiro, segura o Náutico. É um adversário direto.
Hoje é um adversário mais do que direto, está à frente do Ceará. É, segundo, é adquirir essa confiança que a gente busca, a gente quer ver no time, que a gente não está vendo. A confiança, a coragem de buscar o resultado, a coragem de defender o resultado. Quando você consegue uma vantagem no placar, você tem que ter aquela força maior, você tem que transmitir isso para o adversário, para os seus companheiros de grupo e para quem está assistindo. Se você não consegue transmitir aquela vontade, se você não consegue transmitir aquela determinação, com certeza você não está voltado para a vitória. É isso que a gente quer ver. Outra coisa que eu gostaria também de falar é com relação ao Sub-17. Porque é tão importante, torcedor, você ter um crescimento sólido nas categorias de base, porque isso no futuro bem próximo, quem sabe, se a gente não está igual um Santos, um Vitória, um grande clube desses aí, que contrata poucos jogadores. Eles fazem o seu time na base. Você conhece a história desse jogador, você conhece. Se ele gosta do clube, você sabe que a vontade que ele tem de crescer no meio do futebol e não trazer já jogadores viciados, jogadores machucados, jogadores que têm uma história que realmente não condiz mais com a condição plena de um atleta com todo vigor. Beleza. E aí, Farley Júnior, já estão a transição, né? Felipe Menezes, o Biteco, o Felipe já está à disposição, né? O Sandro também, né? E aí o Ceará tem uma semana para se preparar, praticamente o jogo vai ser só no sábado. A gente poderia ver essa galera já em campo aí? Você acha que Felipe Azevedo, o Felipe Menezes, o Biteco, você acha que valeria a pena já incluir essa galera aí nesse time, nesse meio de campo, para tentar voltar a situações e oportunidades de vitória? JP, o Felipe Menezes... O futebol que ele apresentou, a organização que ele trouxe para o meio de campo do Ceará foi de muita valia. Eu gostaria de vê-lo em campo no sábado, ia trazer uma qualidade para o meio de campo, já que Richardson não vai jogar, então ele vai com certeza improvisar ali com o Páscoa e o Diego Felipe. Então a entrada do Felipe Menezes ou ele entrando no decorrer do jogo já organizaria esse setor de meio de campo. Muito bom. Gostei muito também, JP, da participação do Ciel no jogo passado. O Ciel deixou duas bolas, entregou duas bolas pro Bill na frente do gol. Como assim faz isso? Uma o Bill, acho que ele nem esperava que foi a de calcanhar. E a outra o Bill demorou muito para finalizar e chutou impressado. Foi uma movimentação muito boa do Ciel, que é um jogador que está mostrando que quer jogar, que quer fazer alguma coisa pelo Ceará. O Felipe, mesmo ele voltando, não, só se fosse assim, não tem ninguém mesmo para jogar, coloca ele. Eu particularmente não colocaria, deixava ele no banco para ver o decorrer da partida. Mas, no mais, eu creio, como o César disse, que esse jogo contra o Náutico, a vitória tem que ser fundamental, porque como eu estava conversando aqui com vocês, o Ceará ele pode entrar, dependendo dos seus resultados, dependendo dos seus jogos, ele pode entrar na 35ª ou na 36ª rodada no G4. Vai depender muito dos jogos, principalmente esse contra o Náutico, que é um confronto direto, um clássico regional. Lucimar, tem alô, Lucimar? Tem participação? Não, o telefone deu um problema. Ah, foi? Foi. Mas não foi o Teles não, né, aniversariante? Não, foi. Tá certo, ok então. Edmilson Marcel, pra gente finalizar, Everton Páscoa deverá entrar no meio ali pra substituir o Richardson. Com isso, ele vai ter que trazer um zagueiro que não jogou nessa partida. E o Douglas Marques, mais uma vez, fez um papelão, né? Eu acho que ele não vai mexer na zaga, não. Não, né? Eu acho que não. Vai procurar alguém pro meio. Deu bem ali, se ele tiver que mexer, ele vai tirar o Douglas Marques. Sim. Mas eu não vai mexer com respeito ao Everton Páscoa, certo? Sim. Quem sabe ele coloca lá o Valdo. O Charles está voltando, provavelmente, não é? Isso. Então o Valdo, se ele, com a volta do Charles, que o Charles está jogando na direita como na esquerda. Então eu colocaria ele e o Everton Páscoa, tá certo? E lá pro meio arranjar um volante, tem tanta gente. Diego Felipe só. E o outro?
Pois é. Mas não tem pode três zagueiros pra botar. Quem é que você acha que ele bota? Vai botar Valdo? Valdo tá na reserva do Daniel Marques, que é essa coisa ruim Douglas. Que você tá vendo aí, né? Douglas Marques. É, pois é. Não, aquele ali é de peladeiro, viu, João? Não, infantil, ingenuidade mesmo. Porque um atacante canhoto que vai em busca da linha de fundo e o zagueiro dá o lado de dentro pro campo pra ele. Foi muito infantil. Ainda tá com o rabo no chão. Não, ele deu um lado de dentro. Ele realmente foi infantil. Ele ia buscar uma bola que não ia. E não ele foi buscar uma bola que não ia. Primeira vez. Não, foi primeira vez. Beleza, é isso daí. Colégio Menezes e Souza da Educação Infantil e Ensino Médio. Educar para a vida é o nosso maior desafio. Sistema em Tempo Integral, o STI. E nós estamos preparados para acolher o aluno de 3 a 10 anos, atendendo às suas necessidades individuais. Oferecemos ao público também cursos de inglês e espanhol, preparatório FCE, voleibol, futsal, balé, natação, hidroginástica. Avenida Boulevard 1, número 98, Conjunção Cristóvão, telefone 3269-0070. Colégio Menezes e Souza, nossa marca, nossa história. Queremos agradecer aqui a sua participação, amigo, torcedor, ouvinte alvinegro, por mais um programa sensacional. Amanhã, toda a galera de volta, a galera do canal do Vovô, o nosso repórter Alisson Lima e todos fazendo esses comentários sensacionais para você. Obrigado pela sua participação. Eu me despeço por aqui. Boa noite aos amigos aí. Boa noite, César. Boa noite a todos. Lucimar, boa noite. Boa noite. Edmilson, Marcel. Deus é fiel, boa noite. Eita. Parley Júnior. Boa noite, JP Ceribelli. Eu creio na fidelidade do Deus Todo-Poderoso. Eu sou JP Quintela, me despeço por aqui. Fiquem todos vocês na paz de Cristo. Tchau! Comercial de comunicação.